Talvez um dos maiores vazamentos na história dos videogames aconteceu nesse domingo, 18 de setembro de 2022. GTA 6 foi vazado com 90 vídeos que totalizam 53 minutos de gameplay. Além disso, quase 10 mil linhas de código do motor gráfico Rage foram vazados. Você vai ficar por dentro de todas as informações nesse vídeo. Antes que você me pergunte, não, eu não posso mostrar nada do que vazou. Isso porque os vídeos e sites que postam qualquer coisa sobre acabam tendo seu material derrubado. E isso sozinho já comprova a veracidade desses vazamentos. A Rockstar e a Take-Two estão fazendo o possível e o impossível para derrubar esse conteúdo. Já teve youtuber postando as imagens e recebendo strike, então ao invés de mostrar as imagens de GTA 6, eu vou descrever muitas das coisas que eu vi depois de assistir todos os 90 vídeos e analisar todas as linhas de código em um futuro vídeo ainda nessa semana, o quanto antes aqui no canal. Eu acordei essa manhã e parecia mais um dia normal, mas em poucos segundos no Twitter eu percebi que algo grande tinha acontecido. Todo mundo estava comentando na minha timeline sobre um suposto vazamento de GTA 6. Eu fui correndo atrás de apurar as informações e rapidamente eu comprovei que tudo era 100% real. Todos os vídeos vazados vieram de um hacker no GTA Forums. Parece que ontem, dia 17 de setembro, ele já tinha vazado informações da Uber, e hoje ele vazou imagens de um dos jogos mais aguardados da história, GTA 6. Ao que tudo indica, o hacker tem 18 anos de idade, não teve seu nome revelado até agora, e os vazamentos aconteceram graças à plataforma de trabalho cooperativo Slack, que é usada em muitas empresas como uma forma de organização e conversa interna. Através do Slack, todos os vídeos foram copiados dos servidores da Rockstar, além das linhas de código. E o pior disso tudo, o hacker está fazendo chantagem com a Rockstar, querendo dinheiro para parar de publicar mais material de GTA 6. Alguns jornalistas que conhecem funcionários da Rockstar dizem que hoje, nesse domingo, o clima na Rockstar está muito pesado, e a maioria está esperando o direcionamento dos seus líderes amanhã, segunda-feira, 19 de setembro, para saber como reagir. Mesmo assim, a contenção de danos e gerenciamento de crise já vem acontecendo desde as primeiras horas do dia. Eu tô chocado com as imagens que eu vi até agora, mas acima de tudo eu tô triste. Imagina uma equipe de milhares de pessoas se esforçar por anos para produzir um dos jogos mais aguardados da história e acabar tendo seu trabalho roubado e publicado antes da hora. Ontem, 17 de setembro, GTA V fez 9 anos desde o seu lançamento e hoje a gente tem as primeiras imagens de GTA 6 roubadas da Rockstar. Apesar de ser legal ver as imagens de GTA 6, não era dessa forma que eu queria trazer esse jogo pela primeira vez de forma oficial aqui no canal. Eu esperava um trailer ou só uma imagem muito em breve, mas não dessa forma. Por hoje eu não tenho mais nada para dizer a não ser lamentar a situação, mas como eu disse antes, ainda essa semana eu vou trazer um dossiê completo mostrando novas funcionalidades do jogo, quem são os protagonistas, detalhes de algumas missões e outras informações de GTA 6. Eu ainda estou em choque tentando entender tudo o que está acontecendo, são 90 vídeos e 10 mil linhas de código para analisar, então tenham paciência, mas em breve vai estar tudo aqui no canal. Esse vídeo não vangloria a atitude desse hacker e eu acredito que ele deva sim ser punido. A Rockstar foi roubada e que isso não afete o desenvolvimento de GTA 6 daqui pra frente. Eu quis trazer esse vídeo bem rápido só para não deixar esse dia histórico passar em branco e para informar vocês do que está acontecendo. Então por hoje é só, mas a gente se vê no próximo vídeo com todas as informações vazadas de GTA 6. Como sempre, se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sino das notificações, comenta tudo o que você quiser aqui embaixo e a gente se vê no próximo vídeo. Falou então, até a próxima!